Passagem que fala que quando Deus ele prometeu o povo de Israel que o povo tinha uma terra prometida, né? Uma terra que manava leite e mel. Só que para aquele povo alcançar essa terra, aquele povo teria que enfrentar alguma dificuldade. Teria que passar pelo Mar Vermelho, teria que derrotar gigante, teria que enfrentar o deserto. Mas Deus já tinha dito que a terra era deles. Nas nossas vidas também não é diferente. Deus ele tem nos prometido bênçãos, mas para nós alcançarmos essas bênçãos, nós precisamos passar por isso também, derrubar gigante, passar pelo deserto. Sabe como é que Deus determinou nossas bênçãos? Nos dando a oportunidade de subir ali em cima agora e pegar. Deus já determinou. Basta que nós vamos pegar aquilo que é nosso. Vamos entrar ali dentro ali, cada qual pegar aquilo que é seu. Amém? Amém! Bruno, o quê? Deus te abençoe, proteja hoje você aqui. Entrou no time, posso fazer tudo aquilo que estamos trabalhando, tá? É, o professor fala uma palavra muito certa, que os maiores tropeços são nas pequenas pedras. Então a gente não pode entrar hoje, como ele falou, pensando no outro fim de semana. É hoje, o nosso dia é hoje. Hoje a gente vai confirmar tudo aquilo que o neném acabou de falar, meu irmão. Só que como isso vai ter que acontecer? A gente determinado, se abraçando, brigando, lutando, meu irmão. Pensar na família, pensar no nosso melhor aqui, pô. Numa visão melhor lá na frente, vamos ter visão de águia, gente. Lá na frente, meu irmão. Então, pra isso acontecer, a gente tem que dar o nosso melhor hoje. É o que eu sempre falo. É mais uma decisão. É uma decisão hoje. Ninguém pode aqui chegar e dar mole pros caras, pô. Ninguém pode tá dando oportunidade, pô, pra gente brigar na última rodada, não. Muito pelo contrário. A gente vai sair daqui classificado pra levantar o título no final da semana. Beleza? Vamos lá. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso reino. Sem dor desde o início do ano. Vai ser bastante dificuldade essa pré-temporada, mas graças a Deus agora eu disse. Estreia foi complicado, mas eu abaixei a cabeça, tive uma estreia não muito boa, agora graças a Deus trabalhei forte essa semana.
E os gols vão sair naturalmente, graças a Deus eles saíram dois. Agora é manter o foco. Vamos ver, não tem nada garantido ainda, vamos esperar a última rodada contra o Atlético. O Atlético é uma equipe que tem um carinho muito especial também, sabe que tive 2 anos lá defendendo a equipe do Atlético. Mas agora é Rio Branco, estou no Rio Branco. É um time onde abriu as portas para mim. Um clube que tem uma história muito grande. Então agora vamos com tudo em busca desse título de clube, sabe que não vai ser fácil, até porque a equipe do Atlético vai atravessando um grande momento também. Mas no Rio Branco com certeza aí tem tudo para fazer, um grande final do clube. Ah, um jogo bom. Acho que vai ser um ótimo teste pra gente. A gente está preparado, independente, eu acho que é o parceiro que ganhou lá, né? Então eu acho que é um time de Série B, um time que joga, mas também deixa jogar. Mas é como eu tô falando, vamos ver quando é que vai ser o jogo. Se for essa semana, a gente vai estar focado para esse jogo. Se não for, a gente vai primeiro estar focado no Atlético. E aí, galera, eu sou o Tarta, volante do Rio Branco. Eu sou o Valério, o atacante. Gostou do vídeo? Clique em gostei e inscreva-se no nosso canal. E continue acompanhando o Rio Branco no YouTube.